Voltamos! E você que está aí do outro lado, presta atenção nesse recado da Unip. Subir na vida não é fácil, mas quando você escolhe o caminho certo, é possível superar todos os obstáculos. E na Unip você pode. Na Unip você faz a sua graduação num grupo educacional presente em diversas cidades do Brasil. Estuda com professores qualificados numa estrutura completa e pagando mensalidades a partir de R$ 139. Isso mesmo que você ouviu, mensalidades a partir de R$ 139. É a melhor relação custo-benefício do mercado. As inscrições para o vestibular da Unip são gratuitas e podem ser feitas através do site www.aquivocêpode.com.br. Se quiser mais informações, ligue agora mesmo para 0800 725 0045 e tire todas as suas dúvidas. E sabe o melhor de tudo? Na Unip você sabe exatamente quanto vai pagar por todo o seu curso e termina a sua graduação sem dívidas e preocupações, pronto para enfrentar todos os desafios do mercado de trabalho. O que é que você está esperando? Não perca essa oportunidade de mudar de vida. Inscreva-se agora mesmo. Venha para a Unip. Aqui você pode. Amaral, é contigo. Obrigado, Márcia Lasmar. A gente segue com destaque de polícia. Na ronda do programa da comunidade, vamos trazer informações sobre uma operação realizada pela Secretaria de Administração Penitenciária em parceria com a Polícia Militar para tentar descobrir túneis. Havia uma informação de que túneis estavam sendo escavados dentro do complexo penitenciário Anísio Jobim. E durante esta operação, o que se descobriu não foi só um túnel, foram dois. Um deles com 2 metros de profundidade e que tinha, inclusive, dentre tantas coisas, sistema de ventilação e iluminação. Isso daria para pelo menos 300 detentos de um dos pavilhões do Compage executarem uma fuga em massa que foi frustrada a partir desta operação realizada pela SEAP. Os detalhes a gente acompanha agora, quando chegamos a 11 horas e 18 minutos na tela do programa da comunidade. Solta aí, diretor. Essas fotos são do túnel escavado há 6 meses. Ele tem 2 metros de profundidade. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, uma fuga em massa com cerca de 300 detentos estava marcada para o fim de semana. Isso que nos faz crer que esse túnel já estava pronto, aguardando só a ordem do crime organizado para eles fugirem. Porque não encontramos pás, picaretas, colher de pedreiro, nada aqui com que cavassem, né? O que encontramos na cela foram colher normais, então esse material que entrou para fazer o túnel, ele já teria sido retirado antes. A última vez que um túnel foi encontrado dentro de presídio foi em 2013. Só que desta vez a estrutura estava mais avançada, tinha aproximadamente 20 metros de extensão, iniciava no pavilhão 3 do Compage e terminava em uma rede de esgoto que dá acesso a um matagal na BR-174. Os detentos do pavilhão foram punidos. Ele já estava todo estruturado, é um túnel que tinha mais de 1 metro de diâmetro, estava com suporte de proteção, com bastante madeira suportando, tinha iluminação e tinha também ventiladores lá. 160 policiais trabalharam na revista. Um segundo túnel também foi encontrado pelos policiais militares na noite dessa quinta-feira. Ele estaria sendo construído do lado de fora da unidade para dentro. As revistas vão ser intensificadas em outras unidades prisionais do estado. Então, o que isso significa? A gente está falando de uma estrutura que foi escavada embaixo de uma unidade prisional, não qualquer unidade, mas o complexo penitenciário Anísio Jobim, o Compage, que fica no quilômetro 8 da rodovia BR-174 e que dava suporte para uma fuga em massa. A estimativa da Secretaria Executiva de Administração Penitenciária é que pelo menos 300 detentos conseguissem alçar fuga a partir deste túnel que foi escavado, não agora, já estava pronto. Observe bem, eu fico me perguntando aqui, é claro que a Secretaria, por meio também da inteligência da Secretaria de Segurança Pública, consegue fazer o mapeamento das informações e frustrar uma fuga em massa que seria realizada no Compage. Mas se isso não acontece, esses detentos, Márcia Lasmar, também poderiam utilizar esse túnel, porque a gente acaba não levantando essa possibilidade. Mas o túnel estava pronto.
Havia ali 20 metros de extensão que ligavam um dos pavilhões do Compage a uma rede de esgoto. Não sei se você lembra, mas um dos traficantes mais perigosos que estava ali no Compage fugiu pela rede de esgoto por meio de um túnel também. Então o túnel estava pronto, houve essa ideia, foi concluída pela Secretaria de Administração Penitenciária. Então traz pra gente também a informação de que esses detentos ou essa organização criminosa que também está dentro do Compage poderia utilizar esse túnel simplesmente para a entrada e saída de quem quisesse, sem que ele fosse descoberto, e não para uma fuga em massa. A gente não traz essa possibilidade explicitamente aqui pela secretaria, mas essa é uma possibilidade. Essa é sim uma possibilidade para entrada e saída de droga, entrada e saída de arma de uma unidade prisional. Até porque, Marcela Asmar, se tivesse realmente o planejamento de uma fuga em massa com 300 detentos, ela teria ocorrido ao fim das escavações. Não se espera. Para isso não se espera tempo, concluiu, se realiza o projeto de fuga em massa. É uma situação bastante complicada. É claro que a secretaria vai encher esse túnel de concreto, mas aí a gente fica se perguntando, caramba, por que que entra tanta ferramenta no Compage ao ponto de dar apoio para os detentos escavarem um túnel de 20 metros de extensão, com toda uma estrutura ali para segurar, com iluminação, com ventilador para fazer a ventilação. Isso beira o absurdo ainda nas unidades prisionais, tanto do Amazonas quanto do Brasil inteiro. Amaral, em dezembro, na semana ali do Natal, lá pelo dia 20, 22, por aí, foi divulgado um vídeo, um áudio, justamente de um preso já avisando sobre esse túnel. Foi na semana em que a Secretaria de Administração Penitenciária, depois que ouviu essa gravação, depois que um preso foi levado, encaminhado ao Tribunal de Justiça para poder prestar depoimento, não se sabe exatamente se foi na semana do Natal que a gravação foi realizada ou se foi um pouquinho antes, até porque no dia 20 começou o recesso do Poder Judiciário, mas o fato é que o áudio foi divulgado para a imprensa e foi comentado pelo secretário de Administração Penitenciária, já avisando desse túnel. Na ocasião foi feita uma revista no Compage e não foi encontrado naquele momento, porque deve não ter tido ali, deve ter sido tapado, depois é que devem ter aberto esse buraco aí, visível ali para uma das celas, um dos pavilhões. Então a gente vê essa situação aí com muita preocupação, porque como você disse, Amaral, ele pode estar sendo usado para levar droga, para levar arma, para criar força e poder dos chamados xerifes dentro da penitenciária. E o pior, para mandar ordens para fora. A gente vê aqui várias execuções com suspeitas de que ordens tenham sido dadas de lá de dentro. Então a gente traz aí com muita preocupação, porque enquanto não se cortar, veja só você que está aí do outro lado, quando alguém é preso, quando alguém é levado para dentro de uma penitenciária, o Poder Judiciário faz isso, né? O nosso sistema aí democrático de direito, nossos órgãos públicos fazem isso por dois motivos. Primeiro, para que essa pessoa seja punida. E segundo, se essa pessoa tem uma articulação com uma organização criminosa aqui de fora, para quebrar essa articulação. É por isso que essas pessoas são presas, não só para serem punidas, mas também para que essa articulação criminosa seja quebrada. Agora, de nada adianta prender a pessoa e essa pessoa continuar, esse cidadão, esse indivíduo que está ali arquitetando, maquinando crimes do lado de dentro da prisão, continua tendo comunicação com quem está aqui do lado de fora. É por isso que é tão proibido o celular, é proibido qualquer tipo de comunicação com quem está lá dentro, para que se pare, se breque, dê um stop nesses crimes que são cometidos. Crimes graves, crimes de tráfico, crimes de homicídio, crimes de execução. É por isso que essas pessoas são presas. Então, esse túnel aqui, ele não revela para a gente só uma fuga. Ele revela essa possibilidade, esse acesso que os presos têm a ferramentas, a armas, a drogas. Não são só estoques que são produzidos lá dentro com os materiais que eles têm, mas armamento. Quantas vezes a gente já não trouxe revista aqui que achou, inclusive, quelônio lá dentro da penitenciária. Crime cometido sobre crime. Então isso precisa ser revisto, precisa ser conversado, precisa ser discutido. Nosso sistema prisional precisa ser trabalhado com os agentes penitenciários, com toda essa estrutura que está ali à disposição dos presos e da comunidade, da sociedade como um todo, precisa ser trabalhado com mais rigor para que se evite esse tipo de ação aqui. Porque não aconteceu fuga,
Mas quem sabe o que passou por esse túnel? O que sabe? O que será que pode ter passado? Armas, drogas, até pessoas que foram e voltaram para não dar na telha, para não dar aí as vistas. Então tudo isso precisa ser trabalhado, precisa ser cobrado com rigor, Amaral. Olha, é uma preocupação, Marcela Asmar, porque segundo a CEAP, o número de presos que poderiam fugir por esses dois túneis, a gente sabe de dois, né? São dois identificados pela Secretaria de Administração Penitenciária. Poderia chegar até 500 detentos em uma fuga em massa. Uma outra coisa que é preocupante, e daí também a preocupação do secretário Pedro Florencio, que tem feito uma administração linha dura, tratando unidade prisional como unidade prisional. Unidade prisional não pode ser tratada, não pode ser gerida de maneira nenhuma como um hotel. Porque, infelizmente, é assim que acontece na maior parte do país. E aconteceu durante muito tempo também aqui no estado do Amazonas. O detento não respeitava a unidade prisional. Achava que estava indo tirar férias quando era detido e mandado pela justiça cumprir pena. Achava que estava indo dar um tempo lá no hotel. Inclusive, tratava a unidade prisional como hotel. Unidade prisional não é para ter regalia. Unidade prisional não é para ter luxo. Unidade prisional é para o detento sentir que ele fez besteira na vida dele, repensar a conduta e, quem sabe, ser ressocializado. É isso, é para isso que serve uma unidade prisional. E nesses últimos 3 meses, a CEAP tem tentado, de alguma maneira, resgatar essa função de unidade prisional e não de hotel. Agora, o que me chama a atenção é que nesses últimos 3 meses, isso também é uma preocupação do secretário Marcelo Asmar, foi redobrada toda a rotina de segurança, de entrada e de saída de qualquer tipo de produto. Isso é interessante, o que nos traz à conclusão de que esses túneis que foram escavados dentro do complexo penitenciário Anísio Jobim já estavam prontos, de que esse trabalho foi realizado já havia algum tempo. E é essa preocupação que eu fico e que também o sistema prisional adota nesse momento. Porque quem sabe se o mesmo não está acontecendo na unidade prisional do Puraquequara, né? Quem sabe se não tem outros túneis como esse escavados em outras unidades prisionais, só esperando o momento certo para uma fuga em massa. Daí a preocupação. Aí, isso aqui, Marcelo Asmar, também traz para a gente, infelizmente, a vulnerabilidade de uma unidade prisional que já está ultrapassada. E que, infelizmente, também é no Compage, onde estão os presos mais perigosos do Amazonas. O que retrata para a gente uma unidade prisional sucateada, na qual consegue o preso, por meio de ferramentas que entram, escavar um túnel, daí você vê a vulnerabilidade. Dá para cavar um túnel no Compage. Dá para, por meio de uma escavação de 20 metros, chegar até uma rede de esgoto e conseguir fugir. Veja só a vulnerabilidade do sistema. E essa vulnerabilidade do sistema mostra exatamente que não houve política pública nos últimos anos, daí a gente chama a atenção do governo federal também, porque é corresponsável por esse tipo de política pública, para melhorar a segurança das unidades prisionais. É um verdadeiro absurdo e que agora está aí gerando muita preocupação para a atual administração penitenciária do Amazonas. Eu fico pensando aqui, Amaral, o barulho que deve ter feito. Porque a gente em casa, quando vai fazer um buraco na parede, dá uma confusão no condomínio, se for fora do horário, ou até o vizinho mesmo que você não mora em condomínio, dá uma confusão. Você imagina o que é a pessoa ficar martelando o concreto, ficar batendo em concreto dia e noite, ou noite e dia, não sei qual era o horário que eles faziam esse buraco, e ninguém perceber esse barulho, ninguém notar esse barulho. Quer dizer, a gente fica aqui... E outra, essa areia toda, como é que saiu de lá de dentro? Que até que se chegue lá na outra ponta para se levar a areia e jogar fora, ela teve que sair aqui por dentro do pavilhão, aqui por dentro da cela. Para onde foi esse monte de areia, né? Barro, esse monte de barro, esse monte de pedaço de concreto ali, porque até chegar no barro, você teve que quebrar o chão. Para onde foi tudo isso? Então a gente discute aqui essa vigilância. É necessário que se tenha essa vigilância. Essa aí é a foto de um dos túneis. A gente está tentando localizar o outro, está tentando cair aqui para a gente mostrar para você a foto do outro túnel, né? E aí a gente está tentando aqui mostrar para você justamente para pensar
como que está precisando dessa vigilância. O secretário faz o seu trabalho, faz as revistas, descobre uma série de coisas, mas se não se trabalhar essa vigilância, vai ficar como? Vai fazer outro túnel? E a gente vai ver outro túnel, vai descobrir outro túnel e vai dilapidar praticamente o sistema prisional e a penitenciária. Amaral. Coloca outra foto aí do outro túnel. Olha só como é que tá. Esse aqui parece que entrou foi um tatu, né? Entrou foi um tatu nesse aqui, um canastra. Esse aqui é o outro túnel que foi identificado. Você percebe ali que a ideia é de que realmente havia muito trabalho. E nesse aqui ainda tem ferramenta ali dentro, né? Se não estou enganado, tem ali um artefato que pode ser utilizado como uma pá para fazer essa escavação. São dois, portanto, dois túneis identificados pela Secretaria de Administração Penitenciária. Um deles já estava pronto e dariam, segundo a SEAP, as condições para a fuga de pelo menos 500 detentos. 500 detentos. Fuga frustrada, esse aqui estava embaixo de uma das camas no pavilhão 1 do Compagem. É brincadeira, né? É brincadeira o que a gente observa aí. Rapaz, sabe o que acontece aqui? Vou falar uma coisa para você que está em casa. O preso que passa pelo menos aí um mês cavando um túnel desse, ele faz isso porque ele não faz mais nada dentro da unidade prisional. A mente dele não trabalha com nada. No fim do dia, ele está forte e robusto, porque ele passa o dia inteiro comendo e assistindo televisão. Ele não trabalha dentro do sistema prisional. Quem paga essa mordomia somos nós. Cada detento do sistema prisional não custa menos que R$4.000. É um verdadeiro absurdo. Esse preso não trabalha, ele tem força, ele está cada dia mais forte e é essa força que ele utiliza para cavar túnel e escapar. E depois que escapa é complicado. A gente sabe muito bem disso. Depois que escapa é complicado. Então tem que agir preventivamente, mas também tem que botar o detento para trabalhar. Ele tem que pagar no mínimo a metade do que é gasto com ele dentro da unidade prisional e não paga. Aliás, ele dá mais prejuízo ainda. Vamos em frente com o Agora, são 11 horas e 33 minutos, vamos a Parintins. É ronda policial trazendo informações sobre a prisão de assaltantes em Parintins. Quem traz os detalhes na tela é nosso correspondente Tadeu de Souza. Uma guarnição da Polícia Militar prendeu no início da noite de ontem dois homens, ambos de Manaus, são acusados de tráfico de drogas. Eles foram presos numa pousada depois que um telefonema anônimo alertou a polícia da presença dos dois aqui na cidade de Parintins. Na tela do Agora. Alex Rodrigues de Oliveira, 40 anos, oriundo de Manaus, ex-presidiário. Evandro Saraiva Lima, 46 anos, natural de Manaus, foram presos no princípio da noite de ontem em Parintins. Junto com os dois, a Polícia Militar apreendeu um menor de 16 anos. Uma denúncia anônima levou a polícia a uma pousada onde Alex Rodrigues Oliveira estava hospedado. Ele estava há 2 dias na cidade. A polícia suspeita que o mesmo tenha vindo a Parintins entregar uma partida de droga. Depois da prisão de Alex, a polícia chegou a Evandro Saraiva Lima, que é de Manaus, mas reside em Maués. Na casa de Evandro, os policiais encontraram drogas, celulares e dinheiro. Durante o interrogatório na noite de ontem, na terceira delegacia interativa de Parintins, Evandro disse que é viciado em maconha e que consome o produto junto com sua companheira. Nós adentramos a residência do cidadão e constatamos que o Alex, ele estava na cidade, já é presidiário de Manaus, e encontramos uma quantia de entorpecente, maconha com pasta base de cocaína, vários celulares, dinheiro, né? E fizemos uma apreensão do mesmo e apresentamos na terceira da RPC. A Polícia Militar também apreendeu ontem uma arma. Esta arma aqui, ela estava com uma pessoa que supostamente seja o cobrador do tráfico, mas as investigações, elas estão em andamento e na segunda-feira nós vamos dar mais detalhes, porque a operação prossegue neste final de semana tentando localizar, a polícia está tentando localizar o proprietário da arma, a pessoa que estava com a arma, que conseguiu fugir do cerco policial. A gente volta com esta informação na próxima segunda-feira. Do estúdio da TV em Tempo, em Parintins, Tadeu de Souza, para o programa Agora. Olha, essa última... Obrigado, Tadeu, pela informação. Essa última informação do Tadeu me chamou muito a atenção, né? Por que a polícia não divulga com quem a arma foi apreendida? Por que não divulga?
Será que vai atrapalhar a investigação de quê? A gente está falando de um cobrador do tráfico. Cobrador do tráfico, meu amigo? Deixa eu explicar uma coisa para você. Não é igual aquele cobrador que chega de moto para fazer a cobrança do prestanista que muitas vezes vende na frente da sua casa, não. É diferente. O cobrador do tráfico, se o usuário ou o distribuidor não tiver o dinheiro, ele pega a arma, atira e mata. Então, se tem a figura de um pistoleiro que cobra para facções criminosas em Parintins, por que a polícia não apresenta logo? Porque, vou lhe dizer o seguinte, me dá a imagem da arma aqui, Cristiano. Coloca aquela imagem da arma aqui na tela para mim. Esse usuário aí, hein? O cara ainda... A cara de pau. Volta antes aí a imagem do usuário. Já falo do cobrador, aquela imagem da maconha lá que foi apreendida. Ele ainda tem a cara de pau de dizer que é o usuário, só se ele come o entorpecente. E olha a quantidade, né? Olha a quantidade para dizer que é usuário. Ainda que tem a... Não, é que eu sou viciado. Viciado? Gente boa! Peraí, né? Peraí, abusar também da inteligência da polícia. Agora a polícia apreende um revólver. Fiquei imaginando agora a circunstância na qual esse revólver foi apreendido. O revólver estava andando sozinho pelas ruas de Parintins. Aí a polícia viu e apreendeu. Não existe isso, né? Revólver não anda sozinho por aí. Estava com alguém. É, Ricardinho, o negócio é sério. E é isso que a gente quer saber. Com quem estava essa arma? Já que ela é apontada como uma arma que pertence a um pistoleiro que cobra o tráfico de drogas em Parintins. São 11 horas e 37 minutos. A gente segue com o Agora, o programa da sua comunidade. Esse foi Destaque de Polícia que Tadeu de Souza trouxe direto de Parintins. Outros detalhes você acompanha logo mais na edição local de Parintins pelo canal 22 com a equipe do Tadeu de Souza no Agora Parintins. Você que está em Tefé e Coari também, obrigado pela sua audiência e participação direta com a gente. Nesse momento você se liga com a Márcia Lasmar em mais uma dica bacana na tela do Agora. Já está mais do que comprovado que o ômega 3 promove vários benefícios à saúde. Então comece agora a tomar o ômega 3 da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma auxilia na proteção contra as doenças cardiovasculares, processos inflamatórios e ajuda a diminuir o risco do desenvolvimento de alguns tipos de câncer. Traz benefícios para o sistema imunológico e ainda pode ajudar a melhorar a concentração e a memorização. E não é só isso, não. O ômega 3 da Divicon Pharma tem o melhor custo-benefício do mercado. Na compra de um pote como este aqui, você ganha 50% a mais e não paga nada mais por isso. Tá esperando o quê? São muitos os benefícios do ômega 3 da Divicon Pharma. Você que toma ou precisa tomar ômega 3, experimente o ômega 3 da Divicon Pharma. Nele, você pode confiar. Agora você já sabe. Ômega 3, só o da Divicon Pharma. O ômega 3 da Divicon Pharma está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais nas redes de drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceitem. Troque de farmácia, mas não troque de produto. Amaral, é contigo. Obrigado, Marcinha. A gente segue com o programa da comunidade. Já depois do intervalo, informações da ronda policial. Dois caminhões são apreendidos e a suspeita da polícia é de que eles estavam sendo usados para o desvio de cargas de uma fábrica de motos aqui da capital amazonense, lá do Polo Industrial de Manaus. Isso aqui são... Olha só... Isso aqui é uma peça conhecida da embreagem da moto, viu? É, isso aqui é uma peça da embreagem da moto, são os discos de embreagem de motocicleta e dois homens acabaram presos conduzindo esses caminhões que desviavam peças de uma fábrica de motocicletas do Polo de Duas Rodas aqui da capital amazonense. Já depois do intervalo, nós vamos trazer os detalhes para você. São 11 horas e 40 minutos. Nós voltamos em instantes com muito mais informação e comunidade na sua TV.